Em alemão, Mutter. Em arménio, Mai. Em búlgaro, Miana. Em catalão, Maré. Em chinês, Mochi. Em francês, Mer. Em hindu, Mate. Em inglês, Mother. Em português, Mãe. Tenho tido saudades de pôr o meu nariz por entre as ondas do teu cabelo. Quando a vi, dei-lhe os meus olhos. A Metamorfose dos Pássaros. Sexta a 11 de abril às 21h15. No TV Cine Edition e no TV Cine Plus.